Olá, o Estação Cultura está começando e hoje falamos de literatura, em especial do novo livro do escritor Armindo Trevisan, ex-patrono da Feira do Livro de Porto Alegre. E temos música ao vivo com a banda Humanos Demais, que se apresenta amanhã no bar Parafernália. E a gente começa então com música. Fui internado ontem na cabine 103, no hospício do engenho de dentro. Só comigo tinham 10. Eu tô doente do peito, eu tô doente do coração. A minha cama já virou leito. Disseram que eu perdi a razão. Eu tô maluco da ideia, guiando um carro na contramão. Saí do palco, fui pra plateia. Saí da sala e fui pro porão. Fui internado ontem na cabine 103, do hospício do engenho de dentro. Só comigo tinham 10. Eu tô doente do peito, eu tô doente do coração. A minha cama já virou leito. Disseram que eu perdi a razão. Eu tô maluco da ideia, guiando um carro na contramão. Saí do palco, fui pra plateia. Saí da sala e fui pro porão. Hospício do engenho de dentro, só comigo te andas. Eu tô doente do peito, eu tô doente do coração. A minha cama já virou leito. Disseram que eu perdi a razão. Eu tô maluco da ideia, guiando um carro na contramão. Saí do palco, fui pra plateia. Saí da sala e fui pro porão. Bem, a banda Humanos Demais volta daqui a pouquinho aqui na Estação Cultura, no segundo bloco, com mais música e falando também do show que eles vão fazer lá no bar Parafernália. E agora vamos às dicas de leitura com nosso colega da Rádio FM Cultura, o escritor e jornalista Luiz Gil. Gil, hoje a gente vai conversar daqui a pouco com Armindo Trevisan, né, que está lançando seu novo livro. Mas tu começas hoje falando de um livro infanto-juvenil. Exatamente, Newton. O Cabeleireiro de Pelotas e os Marcianos, do Lourenço Casarré. Nesse livro da editora AWS, o autor conta os estranhos avistamentos de objetos voadores não identificados no interior do Rio Grande do Sul. O estagiário de um jornal de Pelotas é encarregado de investigar o assunto e contará com a ajuda de um barbeiro bem bagual. Capítulos curtos e muito humor nessa narrativa do Lourenço Casarré, O Cabeleireiro de Pelotas e os Marcianos, que é da editora AWS. Bom, e agora você vai falar de um outro livro, um outro lançamento. Um lançamento, Loja de Conveniências, do Guilherme Smith, que sai pela Não Editora.
Trata-se de um triângulo amoroso que inicia quando uma guria resolve transformar o protagonista da história em seu projeto pessoal. Sessão de autógrafos está marcada para o próximo sábado, a partir das 5 da tarde, na Palavraria, que fica na Vasco da Gama 165, aqui em Porto Alegre. O nome do livro é Loja de Conveniências, do Guilherme Smith, novidade da Não Editora. E, Newton, eu já gravei uma entrevista com o autor, o Guilherme Smith, e vai ao ar nesse sábado, a partir das 11 da manhã, no Tons e Letras, na FM Cultura 107,7. Tio, brigadão. Então, eu te convido a permanecer aqui com a gente para conversar, então, daqui a pouco. Vai ser um prazer. Com o Armindo Trevisan. E, claro, né, ele vai estar falando do lançamento do seu novo livro que aborda a Idade Média ali na Europa. E, a partir de hoje, nós começamos a cobertura do Festival de Cinema de Gramado, que chega à sua edição de número 42. O festival acontece de 8 a 16 de agosto e você confere agora quem são os homenageados deste ano. A edição de 2014 do Festival Internacional de Cinema de Gramado já tem homenageados e o filme de abertura definidos. O troféu Oscarito, destinado a atores de trajetória importante no nosso cinema, irá este ano para Flávio Migliaccio. O paulista, de 79 anos, já realizou diversos trabalhos em televisão, cinema e teatro, tendo como destaque seu personagem na série Shazam, Xerife e Companhia, da Rede Globo, em que interpretava Xerife, ao lado de Paulo José nos anos 70. Na mesma década, fez sucesso com o seriado As Aventuras de Tio Maneco, exibido pela TVE, que rendeu uma sequência de filmes. Ele não pode ver uma linha de trem, tem mania de suicídio. Vamos lá! O troféu Eduardo Abelin, que homenageia cineastas, vai para Walter Carvalho. Como diretor de fotografia, Walter já realizou mais de 100 trabalhos, como Central do Brasil, de 1998, ganhador do Globo de Ouro de melhor filme estrangeiro e indicado ao Oscar. Walter também é diretor, assinando obras como Cazuza, O Tempo Não Para, de 2004, ao lado de Sandra Werneck, e a adaptação do livro Budapeste, de Chico Buarque, para o cinema, em 2009. Könyvből nem lehet megtanulni magyarul. Nem? Nem. Azt mondják, ez a világ egyetlen nyelve, amit még az ördög is tisztel. O troféu Cidade de Gramado irá para o ator Rodrigo Santoro. O carioca começou em novelas no início dos anos 90 e ganhou destaque no cinema no início dos anos 2000, com Bicho de Sete Cabeças e o premiado Abril Despedaçado. Rodrigo também participou de produções hollywoodianas, como o filme 300, de 2007, em que interpretou o Imperador Xerxes. Recentemente, o ator foi protagonista do filme Heleno, adaptação cinematográfica da vida do jogador de futebol Heleno de Freitas. Não sou um gênio, apenas sei muito bem o que quero, o que gosto. Jean-Pierre Noer, ator franco-argentino, será o ganhador do Quiquito de Cristal. Jean-Pierre fez sucesso em novelas brasileiras, além de já ter recebido um Quiquito especial do júri no Festival de Gramado de 2001 por sua atuação no filme Um Amor de Borges. O ator participou de produções brasileiras, como o longa Do Começo ao Fim, de Aloysio Abranches, e a cinebiografia do médium Chico Xavier, dirigida por Daniel Filho. Olha isso. Quem fez isso? Sei lá, a gente fez tudo certo. E a abertura do Festival de Gramado deste ano fica por conta do longa Isolados, de Tomás Portela. O filme servirá como uma homenagem, pois é a última atuação de José Wilker no cinema. O ator, falecido em abril deste ano, foi curador do festival e o apresentou diversas vezes.